Buraco de inglês, leva o gole também com o carinha. Pô, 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 pô. Nos quilo até sana. Uá, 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 uá. Uá, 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 uá. Warning canic, se liado, logo basta do de recém. Jimat que ele sem. Ea, adi era tadi, eu nei alochada, até marcar que saia, neo. Ea, neo, a luz é sai, joke. Ari, joke, luz a cafoca é sai.